dúvidas, nada melhor que uma sobremesa bem gelada e gostosa para refrescar. Então preparei uma super sugestão, que é esse sorvete de prestígio na travessa. Para fazer essa sobremesa, vamos fazer uma camada de sorvete de coco, outra camada de ganache de chocolate e por cima coco ralado para decorar. Já estou com água na boca. E que outros sabores poderíamos fazer nessa travessa? Comente aqui pra mim. E mais, essa sobremesa dá pra fazer num potinho pra fazer e vender. Para fazer essa receita, você vai colocar no liquidificador o leite condensado, o açúcar, o creme de leite, a mesma quantidade você separa duas colheres de sopa para a gente poder decorar. E por último, o leite de coco. Bata bem até que fique bem homogêneo. E agora escolha uma travessa bem bonita e despeje o nosso sorvete de coco. Agora você vai levar ao freezer e deixar até endurecer. O meu ficou aproximadamente 2 horas. Se você já está gostando dessa receita, deixe o seu like. E se você é novo aqui no canal, chegou agora, não deixe de se inscrever. E ative o sininho que fica logo ao lado do botão inscreva-se. Não perca nenhuma novidade aqui do canal. Para deixar o nosso sorvete ainda mais gostoso, eu vou fazer uma ganache de chocolate. Para isso, eu vou picar o chocolate. E derreter no micro-ondas de 30 em 30 segundos. Agora, se você quiser, pode fazer em banho-maria também. Ó, chocolate já derretido, vamos acrescentar o creme de leite e misturar bem. Tire a travessa do freezer e vamos espalhar a ganache de chocolate. Para decorar, vamos usar aquele coco ralado que havíamos deixado reservado. Agora volte ao freezer para gelar mais um pouco. E agora chegou o momento que vocês mais me pedem, que são os beijinhos. E os beijinhos de hoje vão para a Ellen Melo, para a Daiane Martins, para a Daniele Araújo, para a Andresa e seus 3 filhos, Maria Raquel, Pedro Henrique e André Felipe. Um beijo, meus queridos, e obrigada pela companhia. E agora nosso sorvete já gelou e já está pronto. Olha só que maravilha. Espero que tenham gostado dessa receita. Tenha um dia bem doce e feliz. E te vejo em breve com mais receitas gostosas. Um beijo, tchau, tchau. But now there's a wind of change. I never ever felt this way. Longing for you, pick up the phone. Olha só! Gente, isso é muito bom! A textura dele lembra a paleta mexicana. Imagina, né?